Olá, seja bem-vindo a mais uma das nossas reflexões sobre adoração e família, pensando um pouco sobre cobertura espiritual para o nosso lar. Essa é a nossa quinta semana. Eu espero que vocês tenham tido já a oportunidade não apenas de ouvir, de conhecer, mas de praticar e aplicar à sua vida aquilo que nós estamos estudando aqui. Hoje nós vamos tratar de pontos de apoio para a ação do inimigo no nosso lar. Há uma expressão de um matemático chamado Arquimedes que diz: "Dê-me uma alavanca e um ponto de apoio e levantarei o mundo." Essa expressão deste matemático da antiguidade, ela tem como fundamento, como base, na sua chamada lei da alavanca, a ideia de que se lhe dessem um ponto de apoio, ele poderia mover qualquer coisa. Hoje nós vamos estar falando disso acerca do mundo espiritual, que quando se tem um ponto de apoio, qualquer coisa pode nos tirar do lugar que Deus quer para nós, que é uma vida abundante, para aquilo que é uma vida de destruição e ruína. E para que isso aconteça, é preciso que haja apenas uma coisa, um ponto de apoio. O apóstolo Paulo, em Efésios capítulo 4, 27, ele diz o seguinte: "Não deis oportunidade ao diabo." Mas, mais do que isso, a Bíblia nos diz que muitas vezes nós fazemos isso, e fazemos isso até talvez de forma completamente ingênua, estejamos dando oportunidade ao inimigo estar trabalhando na nossa vida, na nossa casa. Mas como assim? O que é que acontece que nós podemos estar dando oportunidade para que o inimigo das nossas almas esteja tendo acesso ao nosso lar, à nossa vida, à nossa família e trazendo destruição? Primeira coisa, vida vazia. "Então viu que levava consigo outros sete espíritos piores do que ele, e entrando, habitam ali, e o último estado desse homem é o pior do que o primeiro." Isso é palavra de Jesus lá em Lucas 11, 26. O que Jesus estava dizendo, ensinando com isso, era o seguinte: que não há libertação quando o espírito maligno sai de alguém, mas quando nos enchemos do verdadeiro libertador que é ele. Já disse alguém que nós temos em nós um vazio do tamanho de Deus. A gente deixa de dar ponto de apoio a Satanás e às suas obras quando a nossa vida está cheia da presença do Senhor. Porque se estamos em Deus, diz João lá na sua carta, o maligno não nos toca, não alcance para as armadilhas de Satanás. Com isso, eu quero desafiar você a encher a sua vida, a sua família, da presença de Deus, para que não haja apoio do inimigo para agir contra a sua vida. Por isso que Paulo nos diz nesse mesmo texto: "Vocês foram ensinados a viver como um espírito novo e com uma nova maneira de pensar também, e a se vestir como uma nova natureza. Essa natureza nova é criada para ser semelhante a Deus e é demonstrada como uma vida verdadeiramente justa e pura." Segunda coisa que dá ponto de apoio, segundo Paulo, ele cita o seguinte: a mentira. E aí nos diz o seguinte: "Portanto, vocês não devem mentir mais, falem sempre a verdade uns com os outros, porque todos fazemos parte uns dos outros no mesmo corpo." No verso 25 ele fala isso: "Se existe algo que o diabo odeia é a verdade, pois ele é chamado por Jesus de pai da mentira e é que é mentiroso desde o princípio. Então, se tem algo que não podemos deixar de lado, jamais é a verdade. Não podemos excluir a verdade nos nossos relacionamentos, naquilo que falamos, naquilo que vivemos. A verdade evidencia, ou a falta dela evidencia, uma oportunidade para o inimigo agir na nossa vida." Rancor e amargura, o terceiro ponto que o apóstolo Paulo coloca. Isso é algo que tem dado, muitas vezes, brecha, escancarado a possibilidade do inimigo estar agindo na nossa vida, no nosso lar e nos nossos relacionamentos. Se existe algo que não combina com família, casamento, relacionamento, é o rancor e a amargura. Se você não estiver disposto a perdoar, a dar perdão, dificilmente você conseguirá viver qualquer relacionamento de forma sadia, principalmente relacionamentos familiares. É por isso que o apóstolo Paulo deixa essa bela lição: deixem de lado a amargura, a raiva e a ira, não gritem com os outros e nem falem mal deles, afaste-se de todo tipo de maldade, antes sejam bons e tenham compaixão uns dos outros. Perdoem uns aos outros como também Deus em Cristo perdoa vocês. E além disso, ele não mata apenas relacionamentos, ele mata pessoas, ele destrói vidas, famílias. Quantos foram destruídos por aqueles que não quiseram perdoar e escolher o caminho da vingança? Quantas famílias foram completamente arruinadas por causa da falta de perdão e perpetuaram por gerações a fio aquilo que era essa destruição? Por isso,
perdoe. Um dos conflitos mais antigos da humanidade e que tem feito mais vítimas é o que existe entre judeus e árabes. Milhares de pessoas já morreram e muitos ainda vão morrer por causa da falta tão somente do perdão. Eu queria te fazer a pergunta, o que é que está acontecendo na sua vida que tem servido de apoio para aquele que é o inimigo das nossas almas possa estar destruindo você? Se existe algo, faça como o apóstolo Paulo ensina, lance fora, tire para longe de você toda amargura, todo rancor e tudo aquilo que pode lhe destruir. Que este tempo seja um tempo de cobertura espiritual, que o Senhor esteja cobrindo a sua vida e o seu lar e que você esteja tomando a decisão de tirar todas as coisas que podem estar impedindo você de viver a vida abundante que Deus preparou para ti. Não se deixe mover, não se permita ser movido por aquilo que o inimigo está fazendo, tentando fazer contra você. Permaneça firme naquilo que é a vontade de Deus, o propósito de Deus, o desejo de Deus para a sua vida, que é vida e vida em abundância. É isso que nós queríamos conversar hoje com você. Deus te abençoe. Passamos a quinta semana, faltam apenas mais duas e espero encontrá-lo você no nosso próximo encontro para que juntos possamos estar aprendendo um pouco mais sobre como podemos viver em família e em adoração. Até a próxima, se Deus nos permitir.